tempos de vacinação contra a gripe, uma questão. Onde são jogados os frascos, seringas e o líquido das vacinas que foram descartados? A Anvisa tem uma série de regras para que este lixo hospitalar não contamine o meio ambiente e nem as pessoas que manipulam o material. Lixo, cada um tem o seu lugar. E com material dispensado por hospitais, clínicas e postos de saúde, não é diferente. Luvas, seringas, máscaras, remédios devem ser descartados em recipientes específicos com identificação correta. Mais cuidado ainda na eliminação de resíduos de vacinas, que têm a presença de micro-organismos vivos. As empresas que fazem a coleta, transporte e descarte devem seguir as normas da Anvisa. Os funcionários têm que usar equipamentos de proteção, como luvas e máscaras. O transporte deve ser sinalizado e feito em bombonas plásticas. Ao chegarem a esta usina, os resíduos das vacinas recolhidos diariamente em hospitais e postos de saúde do Distrito Federal serão descartados conforme as orientações da norma técnica da Anvisa para matar os micro-organismos. Aqui, frascos de vacinas com prazo de validade expirado, com restos do produto vazios ou com conteúdo inutilizado, são esterilizados pelo processo de autoclavação. O método usa vapor saturado sob pressão em uma temperatura que pode chegar a 200 graus. As regras de descarte com calor úmido valem para as redes de saúde pública e particular. Os serviços de saúde eles podem reunir os seus resíduos e destinar a uma central própria, que pode ser centralizada numa única unidade de saúde ou numa unidade estadual ou numa unidade regional. Que tenha a autoclave para esse fim. É uma preocupação com a população, com a cidadania, com o ser humano, com a vida, com o meio ambiente. Antigamente via-se que existia um lixão e ali haviam catadores, né? Que estava essa preocupação em estarem todos machucando e etc. Por não haver toda essa preocupação que se jogava, né, no lixão. E hoje é feito um tratamento específico para esse tipo de resíduo, as vacinas, os medicamentos, os resíduos desinfectantes em gerais, algodão, gases e etc. A norma técnica da Anvisa pode ser encontrada no site do Programa Nacional de Imunizações da Secretaria de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde.